Louvado seja o nome de Deus. Irmãos e amigos, a paz do Senhor Jesus, amém? Eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia em Atos dos Apóstolos, capítulo de número 1, versículo de número 5 e versículo de número 8. Atos dos Apóstolos, capítulo de número 1, versículo de número 5 e versículo de número 8. Quem conseguiu encontrar, diga amém. Atos 1, verso de número 5, verso de número 8. A palavra de Deus nos diz assim: porque, na verdade, João batizou com água, mas vós sereis batizados com o Espírito Santo, não muito depois destes dias. Verso de número 8. Mas recebereis a virtude do Espírito Santo, que há de vir sobre vós, e ser-me-eis testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, e até aos confins da terra. Quem aqui é apaixonado pelo Espírito Santo? Levante a sua mão assim, quem ama Ele intensamente. Levante a sua mão, quem ama intensamente. Quem tem glória agora, cante glória. Cante aleluia. Quem é batizado com o Espírito Santo, libere a unção que está na tua língua agora. E pode adorar a Deus através do idioma celestial. Olha aí, Jesus, olha aí. Tem gente adorando lá atrás. Tem crente adorando aqui no meio. Tem crente adorando aqui na frente. Onde houver alguém adorando, vai recebendo. Onde houver alguém adorando, vai se enchendo. Onde houver alguém glorificando, recebe o batismo com o Espírito Santo agora. Isso, olha aí. Tem Davi nesse arraial. Tem Miriam nesse local. A arca de Deus está aqui. E já tem crente sentindo a presença do Senhor. E sai da frente, Satanás. Tá descendo uma unção neste lugar. Tá descendo. Onde houver alguém adorando, receba a unção. Eu quero que você se assente adorando. Deus continue abençoando Pastor Lindomar, homem de Deus, aonde ele estiver nesse momento. Que Deus lhe conceda a fé de Abraão, a coragem de Davi, a força de Sansão, a sabedoria de Salomão. Onde ele estiver nesse momento, que Deus multiplique sobre ele o azeite, a farinha, a lenha, o fogo, os cavalos, os camelos, a fé, a saúde, o que necessário for. Deus continue abençoando Pastor Cleomar, co-pastor dessa igreja. Obrigado pelo carinho dispensado à nossa pessoa, tanto ao senhor como à missionária irmã Sônia. Deus trate vocês do jeito que vocês têm me tratado. Vai ser bom. Pastora Silvia. Vilce. Pastora Vilce. Deus abençoe a senhora. Mulher dedicada, abnegada. Lá no Tribunal de Cristo já tem galardões divinos esperando mulheres como a senhora. Deus continue abençoando. Pastor Wesley. Estou profetizando. Pastor Wesley. Se ainda não é, será. Deus abençoe sua vida. O Senhor já sabe o segredo. Deleita-te no Senhor e Ele concederá os desejos do coração.
Feliz de estar revendo meu amigo, evangelista Helder, irmã Jane. Sou muito amigo do sogro do Helder, pai da irmã Jane. Somos assim, amigos mesmo, quase irmãos biológicos. E eu louvo a Deus também pela vida do nosso obreiro aqui. O seu nome é difícil demais, hein? Eu achei que era Savaró. Hã? Favaron. Dos nascidos de mulher, talvez seja o único, né? Deus continue abençoando minha filha Aline. Está morando em Jundiaí. Está terminando esse ano faculdade em farmácia. Minha filha, a mais velha, primogênita, terminou agora. Comemoramos juntos ainda há 10 dias atrás. E ela está em Jundiaí, São Paulo, para concluir essa faculdade lá. É também pregadora. É uma serva de Deus que tem nos dado muito orgulho. Estou feliz em que ela escolheu passar as férias com a gente aqui em Anápolis. Eu, particularmente, tenho 10 dias que retornei. Fiquei um ano e meio com eles lá. E Deus nos concedeu a graça de voltar para a nossa casa. Minha mulher gosta das plantas dela, da casa dela, das coisas dela. Eu estou feliz porque ela está feliz. Diz que entre ter razão e ser feliz, é melhor ser feliz. Glória a Deus. Queridos, essa noite nós temos uma palavra profética. Teve um momento na minha vida que eu me senti muito frio, insensível a Deus, seco igual língua de papagaio. Mas um membro dessa igreja, eu acho que ele já foi até pastor aqui há muitos anos atrás, ele foi pregar no Mato Grosso do Norte. E depois que ele pregou, eu fiquei impressionado com a unção que ele detinha. E eu perguntei para ele: você é diferente de mim e dos outros pastores que eu conheço. Você tem algo diferente. E eu gostaria de saber o que o senhor faz. O que o senhor anda fazendo? Como foi que o senhor conseguiu essa unção, essa graça, essa virtude? Ele olhou para mim e ele disse: pastor, o senhor ora quantas horas por dia? Eu disse: não dá uma hora não. Juntando as horas que eu oro, na hora das refeições, a hora que eu vou dormir, pela manhã quando eu acordo, não dá uma hora não. E ele disse: maravilha, com uma hora de comunhão com Deus, ininterruptamente, qualquer crente vai chegar no céu sem dificuldades. Mas o que o senhor viu na minha vida, com certeza o senhor está impressionado, é com a unção, certo? Eu disse: certo. Então, eu estou orando 5 horas por dia, ele disse. Eu estou ficando com Deus 5 horas por dia. Eu gastei 5 horas para chegar nesse nível. E estou permanecendo às 5 para não sair desse nível. Pastor Edson Nascimento. Eu creio que ele já foi pastor aqui. Ou já congregou aqui. Que eu lembro dele aqui. Eu era pastor presidente em Mato Grosso do Norte em 93. E ele já pregava por lá. E eu fiquei impressionado com aquela graça, com aquela unção. Ele estava tão cheio de Deus que bastava ele dizer: irmãos, Jesus está aqui. Aí explodia. Puf, muita unção. Quando eu conversei com ele, então, eu tive um nocaute espiritual. E resolvi tirar o pó da cara e enfiar a cara no pó. Porque o Espírito Santo me transportou ao passado. Quando eu comecei incendiado, cheio do Espírito Santo. Congregava com um homem semi-analfabeto, mas todo crente, membro daquela igreja lá na roça, pastoreada pelo João Crente, todo crente era batizado com o Espírito Santo. Eu cresci no meio do fogo e eu era um jovem fervoroso, cheio de Deus. Havia entrado em um lugar
que existe em Deus e experimentado um nível de comunhão com Deus muito especial, a ponto de ouvir a sua voz pelo menos duas vezes audivelmente, me fazendo promessas. Tal era o nível de comunhão lá na roça. E eu lembro, eu fui num domingo pela manhã na casa de Deus e fiquei impressionado com a manifestação do Espírito Santo na vida daqueles irmãos simplórios, irmãos rurícolas, irmãos formados em juquirologia e pipocologia. Todo mundo ali na igreja era juquirólogo e pipocólogo. E eu ficava impressionado porque todo mundo ali falava um idioma diferente. E eu cheguei me arrepiando todo e perguntei para o jovem que estava do meu lado: o que, que é isso? Como é isso? Por que isso? Como fazer para acontecer comigo? Ainda usei a expressão: como eu faço para esse negócio baixar em mim? Ele disse: ô Joãozinho, o termo não é baixar. Isso que você está vendo aí são pessoas batizadas com o Espírito Santo. O Espírito Santo está se movendo nestas pessoas, e por isso elas estão falando em línguas estranhas. E eu disse: então, como eu faço para me receber isso? E ele disse: quando você tem sede, você faz o quê? Eu falei: vou beber. Então, ele disse: sinta esta sede, tenha esse desejo, suspire por isso, e você será batizado com o Espírito Santo. E eu perguntei para ele: e ele só batiza aqui na igreja? Ele disse: não. Eu falei: roçando juquira? Roçando juquira. Tirando leite da vaca? Tirando leite da vaca. E disse mais: é possível, Joãozinho, você dormir hoje, ele te batizar sonhando e tu acordar falando em línguas estranhas. Eu falei: mas é fácil assim? É simples assim? Ele disse: basta ter fé, confie, acredite, porque assim será. Fui para casa: Senhor, me batiza daqui para a noite. Não batizou naquele dia. Segunda-feira, repeti a oração: meu Deus, eu preciso disso, eu quero essa experiência hoje. Segunda-feira, não aconteceu. Terça-feira, não aconteceu. Quarta-feira, não aconteceu. Quinta-feira, eu já estava desesperado. Mas sexta-feira, teria uma vigília na casa daquela que seria a minha sogra. Eu fui para a vigília, desesperado, sentindo dores de parto, ou parto de alma. Eu estava numa agonia muito grande. E quando começou o primeiro período de oração, eu já comecei fazendo chantagem espiritual. Eu pensei: se eu fazia com a minha mãe e dava certo, talvez com Deus vai funcionar. Ajoelhado, chorando e desesperado, vendo todo mundo falando em línguas estranhas, menos eu, eu disse: Deus, se o Senhor não me batizar hoje, amanhã eu não vou ser crente mais. Quando eu falei isso, o coração doeu. E Deus sabia que lá no íntimo eu estava mentindo. Porque pela experiência que eu tive com Deus, no dia 12 de novembro de 89, quando a alegria da salvação foi uma realidade inquestionável na minha vida, Deus sabia que eu jamais abriria mão daquela experiência que eu senti no dia que Jesus entrou no meu coração. Mas eu estava tão desesperado que eu chantageei com Deus, e eu pensei: vai que cola. Repeti a oração: Deus, se não for hoje, se tu não me batizares, o Senhor está fazendo acepção de pessoas, está discriminando.
E eu li na tua palavra que o Senhor não faz acepção de pessoas. Olha aqui o Tota. Ele não ora como eu oro. Ele não jejua como eu jejuo. Olha o irmão Cícero. Comecei a denunciar os irmãos tudinho. Ele não é tão santo assim. Ele xinga. Mas ele fala em línguas estranhas. E eu estou aí ralando. Já mostrei meu desejo. E o Senhor me batizou. Desconfio que tem uma certa acepção aí. Chorei profundamente. E repeti a oração. Então, se não me batizares hoje, não conte mais comigo. E doeu quando eu disse isso. Mas doeu tão profundamente que eu rolava literalmente no chão. E naquela agonia, querendo, mostrando, demonstrando para Deus o meu interesse, o meu desespero, naquele momento o Espírito Santo me batizou. Pipoquei em línguas estranhas. E eu vou dizer aos senhores: desconheço uma alegria maior. Desconheço é algo inenarrável, indescritível, imensurável. A palavra batismo significa mergulho. Batismo, mergulho. O batismo com o Espírito Santo é exatamente isso. Um mergulho no poder de Deus, que chega a um transbordamento espiritual. Eu transbordei. E eu ia falar: glória a Deus, maravilhoso é Deus. Aí saía assim: glória se clamar, e clama-se, e se clamar. E eu na minha mente: será que é isso que está acontecendo? É o batismo com o Espírito Santo? E na minha mente eu forçava para dizer: eu te amo, Deus. Aí saía: e glória se clamar, se clamar. Foi aumentando a alegria e foi aumentando a eloquência nesse glória se clama, se clamar. Eu falei: certeza que eu estou batizado. Não tem como nem duvidar. Não estou conseguindo falar em português. E me disseram que é isso. Então vamos lá. E glória se clama, se clamar. E fiquei. Saí dali, irmãos, assim como que flutuando. Voltei para casa. Parece que os passarinhos estavam cantando mais afinados. A noite parece que ficou mais bela do que as outras noites. Tudo para mim estava maravilhoso. Eu lecionava numa escola da zona rural. Não é porque eu tinha alguma formação, não. É porque na região estava com escassez de professor mesmo. E a prefeitura me empregou. E era 50 meninos para me alfabetizar e cuidar. Eu tinha apenas 16 anos de idade. Eu cheguei na escola no outro dia cedo. Quando eu disse assim: bom dia, garotada. Aí saiu assim: glória se clamasse. Aí quando saiu isso, que eu não controlei, as crianças ficaram em estado de estupefação. Todo mundo admiradas, perplexas, pensando que eu tinha ficado lelé da cuca. Aproveitei a demonstração de espanto, preguei logo uma mensagem sobre o céu e o inferno. Escancarei as portas do inferno, mas também abri todas as portas do céu, numa unção tão grande, que eu fiz o apelo e todos os 50 vieram para o altar, sim, para o quadro, para a mesa. Fiquei incendiado, cheio de Deus. Fui na prefeitura, não demorou um mês, entregar a escola para poder evangelizar o sertão, porque eu estava incendiado. Uma ousadia, uma audácia, uma intrepidez, uma coragem descomunal. Eu que era tão tímido, tão inibido, agora estava revestido de uma força, de uma capacitação sobrenatural. Coragem, audácia, ousadia, desejo de ser um mártir, de morrer por causa de Cristo naqueles dias. Não tinha medo de ninguém para comunicar o evangelho. De nada e nem de ninguém. Eu entendi que o que estava acontecendo comigo aconteceu com a igreja primitiva. Jesus sabia que eles precisariam de uma capacitação sobrenatural.
eles iam enfrentar oposições, perseguições, morte. E eles precisariam de um revestimento de poder. Então ele disse aos seus discípulos: vocês serão batizados com o Espírito Santo não muito depois destes dias. Vão para Jerusalém, até que do alto sejais revestidos de poder. E vocês serão revestidos de poder, e serão minhas testemunhas em Jerusalém, Samaria, Judeia e até os confins da terra. E eles foram e buscaram um dia e não aconteceu. E buscaram 2 dias e não aconteceu. E buscaram 3 dias e não aconteceu. E buscaram 4 dias e não aconteceu. E buscaram 5 dias e não aconteceu. E buscaram 6 dias e não aconteceu. E oraram 7 dias e não aconteceu. E choraram 8 dias e não aconteceu. 9 dias e nenhum sinal. Mas a Bíblia diz: cumprindo-se o dia de Pentecostes, os 50 dias da festa dos judeus, eles estavam reunidos, assentados como vocês estão aí agora. De repente, ouviram como que um som de um vento impetuoso. Que começou a encher aquela casa. E quando eles olharam, a Bíblia diz, eles viram línguas repartidas como que de fogo, repousando sobre a cabeça de cada um deles. E quando eles foram incendiados, cheios do Espírito, pegando fogo, a Bíblia diz, começaram a falar em outras línguas. Ficaram incendiados e começaram a incendiar o mundo. Onde passavam, era uma bomba atômica. Chegou até aqui no Brasil. E olha o tanto de crente aqui nessa noite, batizado com o Espírito Santo, incendiado. Chegou aqui. Queridos, mas o que eu mais gostei não foi simplesmente a ousadia que eu recebi, a audácia que eu experimentei, a transformação, foi o privilégio de poder, a partir daquele dia, orar em línguas estranhas. Eu viciei em línguas estranhas. Gostava de ir orar só para falar em línguas estranhas. E eu falava só 2, 3, 4 sílabas, hein? Mas eu gostava. Eu só orava, glória a si, clama a si, se clamar. Mas eu gostava, glória a si, clama a si, se clamar. Mas eu adorava fazer isso. Eu li na Bíblia, o que fala em mistérios, edifica-se a si mesmo. O que fala em mistério, cresce, se autoconstrói, evolui. Eu fui falando aquelas 4 sílabas, e Deus foi me dando mais. E daqui a pouco eu estava falando vários idiomas. Recebi o dom de variedade de línguas. É, variedades. Eu não sei quantas sílabas você fala. Eu só sei que se você falasse mais, você era mais edificado. Você já teria crescido mais.
Inclusive o Espírito Santo está falando aqui que tem gente aqui que já era para estar lá na frente, em outro nível, em outra categoria, em outro patamar espiritual. Tinha um irmão que falava só duas, mas ele entendeu o segredo. Ele falava só duas, menos do que eu, e a dele era muito estranha. Ele levantava o dedo para cima e falava assim: Pliuí. Muito estranho, não? Levantava o dedo, rodava, marchava e dizia: Pliuí. Ninguém entendia. Alguns riam, zombavam dele. Mas num culto missionário, um missionário da África estava no culto, e quando ele começou a andar, rodar o dedo e falar Pliuí, o missionário se levantou e começou a interpretar. Ele ia dizendo Pliuí, e o missionário interpretando dizia: louvado seja o nome de Deus. Pliuí, louvado seja o nome de Deus. Toda vez que ele dizia Pliuí, ele estava dizendo: glorificado seja o nome de Deus. Se você soubesse o significado dessas sílabas que você fala em línguas estranhas, se você as pudesse interpretar, você falaria mais. Pois toda vez que você fala em línguas estranhas, em mistérios, a Bíblia diz: só Deus entende. E quem fala em mistérios edifica-se, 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 alto se constrói. Eu não sei quantas sílabas você fala, eu só sei que se você está apagado, é porque você não tem falado em línguas estranhas. Porque todo crente que ora em línguas estranhas, ele é cheio, ele é incendiado, ele é renovado, ele tem graça. Ai, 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 ai. Você tem que falar. A palavra de Deus diz: desperta o dom que há em ti. A palavra de Deus diz: não vos embriagueis com vinho em que há contendas, mas enchei-vos do Espírito. A palavra de Deus diz: não desprezeis as profecias. A palavra de Deus diz: não proibais falar em línguas. O tema desse culto é: sejam fervorosos no Espírito. Eita, quem é que está entendendo? Quem é que está entendendo? Quem é que está entendendo o que Deus está falando aqui? Ele hoje quer te renovar. Tem gente aqui que o diabo pensava que você nunca mais ia pegar fogo. Tem gente aqui que o diabo jogou um jato de água fria para apagar você, para acabar com você, e você ficou só as cinzas. E o diabo está contando lá no quinto dos infernos que você já era, que você morreu, que você apagou. Mas o Espírito Santo está falando aqui nesta noite que é mentira do diabo. Essa noite você será renovado, restaurado, haverá restituição, avivamento, uma nova unção. Quem quer, quem precisa, levanta do banco, se coloca em pé, em pé, em pé. Está descendo, está descendo, está descendo, está descendo, está descendo uma unção neste lugar. Quem é? Quem é batizado com o Espírito Santo, libere agora a unção que está na tua língua. Eu não estou nem aí para quem se escandalizar. Isso, libere a unção que está na tua língua e começa a dar rajadas de línguas estranhas agora.
agora, agora. Olha aí, Jesus, olha aí. Ainda tem crente que fala em línguas aqui na Assembleia de Deus da Vila Formosa. Receba, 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 recebe o renovo nesta noite. Receba. Está descendo, está descendo, está descendo uma unção aqui. Ele quer te batizar, Ele quer te batizar. Nós vamos fazer duas ministrações, duas ministrações. A primeira oração vai ser para Jesus renovar você, para ativar, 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 ativar os dons que existem em você e que estão apagados. Você vai voltar a profetizar, vai voltar a ter visões e revelações. É, xarabacalaba, xandarabacaia. Todos os dons e talentos que estão apagados em você serão despertados nesta noite, e Deus vai voltar a te usar. Vai te usar. E nós vamos orar para você falar em línguas estranhas pela primeira vez. Se você crê, se você crê, se você quer, se você crê, rios de águas vivas fluirão. Ele quer te batizar mais do que você deseja. Pastor, será que Jesus quer me batizar? Ele quer mais te batizar do que você deseja. É uma questão de receber. Receber. Eu quero. Eu quero. Eu quero. Quem não é batizado com o Espírito Santo, quem nunca falou em línguas estranhas na vida, saia do seu lugar, venha aqui nesse altar e fica aqui desse lado, ó, desse lado aqui. Quem nunca falou em línguas e deseja e crê e quer essa experiência, sai do seu lugar, venha nesse altar com fé, com desejo, com fome, com sede, com suspiro. Fica aqui desse lado aqui, ó, desse lado aqui. Oh, você vai falar em línguas pela primeira vez. Urabacalaba xandarabacaia. Acovomonogosondo xandacanta. Aleluia! Vai falar em línguas pela primeira vez. Pastor, como é que isso vai acontecer? Como é que isso vai acontecer? Sabe o que vai acontecer? Você vai abrir a boca e vai querer dizer glória a Deus, e não vai sair glória a Deus, vai sair outra palavra. E quando sair essa outra palavra, é sinal que você foi batizado com o Espírito Santo e recebeu a glossolália divina. Não, você não vai orar. Você não vai orar pedindo o batismo. Quem vai orar sou eu. Quem vai orar? Jesus já está batizando aqui, ó. Jesus já está batizando aqui. Receba agora. Você não vai orar. Quem vai orar sou eu. Você só vai adorar e dizer glória. Você não vai pedir nada. Quem vai pedir sou eu. E você que já é batizado, você é batizado, mas você não tem falado em línguas.
e você precisa de um renovo, e você crê nos dons espirituais, e você quer que Deus te use, porque você quer mais, então sai do seu lugar. Você que é batizado, não tem falado em línguas, precisa de um renovo e quer receber dons espirituais. Dons espirituais, sai do seu lugar, venha nesse altar. Você vai dar um mergulho na unção hoje. Urabacalaba xandarabacaia. É, xarabaca xandaraia. Fica de cá, fica de cá. Quem já é batizado, fica de cá. Você vai receber os dons, você vai receber o renovo, você vai voltar a falar em línguas e vai falar todo dia, todo dia, todo dia, todo Espírito, Espírito, tá, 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 que desce como fogo, e lá, oh glória, que vem com tá descendo, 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 tá descendo uma unção nesse lugar. Espírito, Espírito. Olha aí, Jesus, olha aí. Olha aí, Jesus, olha aí. Olha aí, Jesus, olha aí. Vai batizando, vai batizando. Olha aí, Jesus, olha aí. Vai batizando, vai batizando. E Jesus já está batizando. E Jesus já está batizando. E Jesus já está batizando. Olha aí, Jesus, olha aí. Tá, ra, ba, já, tá, so, co, co, na, fa, ste, ra, su, ta, ra, ma, cha, co, ra. Receba nesta noite o renovo, a glória, a unção, o fogo, o incêndio de Deus. Santo, vem como em Pentecostes. Vai dando glória, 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 vai dando glória. Olha aí, olha aí. Jesus está batizando e Jesus já está renovando. E Ele vai te usar, Ele vai te usar. Vai dando glória, vai, vai. Dá glória a Deus da carne, dá glória a Deus do sangue, dá glória a Deus dos nervos, dá glória! Tu, pa, cha, ta, ra, que, ste. Olha aí, olha aí, olha aí, Jesus, olha aí, olha aí, Jesus, olha aí, olha aí, Jesus, olha aí, olha aí, Jesus. Tá descendo, tá descendo, tá descendo, tá descendo, tá descendo, vem bem, receba, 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 receba o batismo, receba o batismo, receba o batismo, receba o batismo. Tarabaca, chandara, dana, gassuyada, gaxéria, lava, su. Receba, receba, recebe o renovo, recebe os dons, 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 recebe os dons. Tá descendo uma unção nesse lugar. E a minha adorarei. É! Ao Deus do meu amor. Segura, segura agora. Segura. Você, você que já é batizado com o Espírito Santo, você que já é batizado com o Espírito Santo, você que já fala em línguas estranhas, eu vou pedir para você ajudar alguém aqui.
Eu vou pedir para você ficar perto de alguém aqui que não é batizado. Eu vou pedir para você impor as mãos e ficar do lado e ouvir se a pessoa está falando em línguas estranhas. Nós vamos fazer uma oração agora. E depois eles vão cantar. E nós vamos esperar o que Deus vai fazer aqui. Meu Deus, meu Pai, o Senhor disse que João Batista batizou com água, mas disse que é o Senhor quem batiza com fogo. Tu disseste que nos últimos dias derramaria do teu Espírito sobre toda a carne, e nossos filhos e filhas profetizariam. Tu disseste: esses sinais seguirão os que creem em meu nome, falarão em novas línguas, falarão em novas línguas, falarão em novas línguas, falarão em novas línguas, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Começa a batizar, Pai, começa a batizar, Espírito Santo, começa a batizar, receba, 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 receba. Receba agora, receba o batismo, recebe o batismo. Jesus está renovando e Jesus está batizando. Ele está batizando aqui. Tem crente falando em línguas pela primeira vez. Tem crente falando em línguas pela primeira vez. Pela primeira vez. Pela primeira vez. Pela primeira vez. Receba, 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 receba. Tá falando em línguas, tá falando em línguas. Olha aí, Jesus, olha aí. Olha aí, Jesus, olha aí. Olha aí, Jesus, olha aí. Olha aí. Batiza, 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 batiza. Queima, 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 queima. Receba, Espírito, Espírito, Rabaca, Xandarabia, Nagasúbia. Receba nesta noite, o povo santo vem como em Pentecoste. É. Tá queimando, tá queimando, tá queimando, tá queimando, tá queimando. O Espírito Santo tá queimando aqui. O Espírito Santo tá queimando. Tá queimando aqui. Tem crente falando em línguas pela primeira vez. Pela primeira vez. Pela primeira vez. Caralho.
noite falando em línguas pela primeira vez. É só receber, porque Ele já autorizou. É só receber, Ele já autorizou. Ele já autorizou. É só receber. Levante a mão bem alto. Eu vou contar até três. E no três, nós vamos dar um grito do tamanho do avivamento que nós esperamos para esse ano. Eu conto dois. Dois e meio. Te prepara. Será profético. 2,75. Te prepara para o avivamento que virá esse ano na tua vida. Eu conto três. Da Ugra. Arábia, Naga, Xandara, Massu. Tem papato, Natara, Tunaga, Sujaba, Catara, Naga, Surei, Massu. Receba, Naga. Que desce como fogo. Agora, eu quero que você dê um abraço profético e diga para essa pessoa: Deus quer usar você. Vai, sai do teu lugar. Abraça um, dois, três. Diga para ele: Deus quer usar você. Vai, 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 vai. Profetiza para ele. Deus quer usar você. Ele quer usar. Enche-me. Sai da frente, Satanás. A igreja vai te atropelar. Tem crente incendiado aqui. Tá descendo, hein? Tá descendo uma unção nesse lugar. Tá descendo, é só receber. É só receber. Eu
vou pedir para você aplaudir o Espírito Santo. É, aplaudir o Espírito Santo. Aplaudir o Espírito Santo. Ramadaga, Gela, Basura, Gela. Oh, glória! Levante a mão direita, 5 vezes diga: Espírito Santo, eu te amo. Vai. 2. 3. 4. Bem alto. Voltando para o seu lugar devagarinho. Você vai dormir como uma criança hoje. Você vai dormir como uma criança. O Espírito do Senhor se apossará de ti e te transformará em outra mulher, e te transformará em outro homem. Se assente adorando, adorando. Maravilha. Queridos, eu estou devolvendo o microfone. Apenas quero anunciar aos irmãos, eu sou pregador de avivamento e de cruzadas evangelísticas também. Mas naquele período que eu tive no hospital, na Santa Casa, que essa igreja muito intercedeu por mim, e pastor Lindomar me abençoou muito, me ajudando, me dando suporte naqueles dias, Deus me deu lá um ministério novo. É um ministério voltado para família e casais. Lá no hospital nasceu esse ministério, de tanto ver gente ali que não tinha um ente querido para chorar com ele, para levar ao banheiro, para buscar um copo com água, ajudar com soro, e minha esposa lá, ininterruptamente, todo dia, me dando suporte e apoio. Deus me deu muita revelação sobre família ali. E eu comecei o ministério de família e casais, e escrevi agora 2 livretos. 12 tipos de mulher que você não pode ser. 12 tipos de mulher que você não pode ser. Não tenho nada contra os homens, mas eu escrevi 40 tipos de marido que você não pode ser. E era 100. E eu só coloquei 40 que eu estava com preguiça na hora. Mas a inspiração era para 100. Mas não tenho nada contra. A letra é grande. Dá para ler na sentada no vaso. Dentro de 30, 40 minutos. Brasileiro é preguiçoso para ler. E os livrinhos estão aqui no jeito para você ler numa sentada só e descobrir o que é isso. Irmãos, um livreto é 10 reais. Se você levar os 2 e levar um CD que eu tenho aqui, 400 hinos da harpa, 300 playback num CD só, 100 hinos antigos, José de Paula, Jair Pires, Oswaldo Nascimento, 100 hinos num CD só, ou levar a Bíblia narrada e dramatizada no CD, se você levar os 2 livros e qualquer um dos CDs, você vai pagar só 20 reais no kit.
Irmãos, cheguei de São Paulo agora de mudança. Quando eu fui, a empresa do meu genro levou minha mudança e levou até meu carro dentro do caminhão. Mas para mim voltar, quase que eu fui lá no Geraldo Luiz, no Faustão, no Silvio Santos, para me ajudar a voltar. Mas Deus abriu as portas e eu consegui voltar, não precisou. Eu vivo da fé, não sou empresário e nem pastoreio igreja. Eu dependo do meu material. Irmão, não passe sem olhar, não olhe sem comprar, não compre sem pagar, porque amanhã eu já tenho conta para acertar. Ô Pedro, me ajuda aí, macho. Irmãos, o Pedro aqui, ó, diácono Pedro, eu estava pregando na Almada em 2015, foi Pedro? Eu preguei a mensagem que era o tema da Almada: Deus não desiste de amar. E eu preguei e fiz o apelo. Jesus morreu para te fazer viver, chorou para te fazer sorrir, desceu para te fazer subir, foi desamparado para te amparar, coroado com espinhos para te coroar com a coroa da glória e com a coroa da vida. Ele foi ao inferno para te dar o céu. Ao Pedro não aguentou, aceitou Jesus lá na Almada em 2015. Está aí um diácono abençoado. Agora eu vou querer que ele leve a minha maleta e coloque lá na mesa e me ajuda, me dando suporte, porque você me deve essa. É 10 reais cada um e é 3 por 20, tá bom, Pedro? Se tu não mexer nos botões, o jeito chega lá, só puxar assim ela abre, que ela já quebrou todos os códigos e os protocolos. Só puxar assim que ela abre. Queridos, Deus abençoe. Vou encerrar, devolvendo o microfone, mas fazendo um apelo singelo. Tem alguém que está desviado, que está afastado, que já experimentou essa graça, mas caiu e quer se levantar, quer voltar, porque Deus falou com você e você já viveu esse nível de comunhão e não dá para esquecer, e você quer retornar hoje e recomeçar? Tem alguém? Sou eu, pastor. Eu quero reconciliar. Você quer? Então vem à frente. Vem. Onde está a segunda pessoa? Está vindo as duas, é? Você está acompanhando ela. Quem é a segunda pessoa? Sou eu, pastor. Eu quero reconciliar. Eu amo a Deus. Eu amo o Espírito Santo. Eu já senti tudo isso. Já vivi isso. Eu perdi, mas eu quero de volta. Não vou mentir, fingir ou disfarçar. Eu preciso do Espírito Santo. Eu quero agora. A segunda pessoa, cadê? Sou eu, pastor. Eu quero. Cadê você? É a última chamada. Eu vou contar até três. É a última chamada. Há quatro coisas que não voltam atrás: a pedra depois de solta pela mão, a palavra depois de proferida, a ocasião depois de perdida e o tempo depois de passado. Você deixa escapulir uma oportunidade como esta e não sabe o que vai acontecer daqui a um minuto. Uma bala perdida pode estourar sua cabeça e você já era. Deus está te dando essa oportunidade. É a última chamada. Eu vou contar até três. Um. Dois. Dois e meio. Ele quer te dar um abraço, hein? Três. Se você quer, levante a mão e vem. E eu vou orar por você. Você está aí? Você quer? O diabo desgraça e desgraça a vida das pessoas, mas Jesus restaura, restaura, restaura e restaura. Quem é feliz com Jesus aqui, irmãos? Está tendo uma festa no céu por causa dela. Está tendo uma festa no céu por causa dela. A igreja em pé para a gente orar por ela. Meu Pai, eu te apresento esta preciosa vida que corajosa e espontaneamente veio ao altar. Eu te peço para perdoá-la, para justificá-la, para declará-la inocente. Eu te peço para escrever o seu nome no livro da vida. E se a trombeta toca hoje, não esqueça de chamar seu nome, porque ela agora é tua. E a igreja concorda dizendo amém. Quem está perto, dê-lhe um abraço e diga: a paz do Senhor. Microfone na mão de quem direito? Glória a Deus.
Tem fogo aí ainda? E esse fogo vai permanecer? Aleluia, que benção. Quem gostou de ouvir a palavra de Deus? Quem quer que o nosso pastor João de Aquino volte outras vezes? Amém? O senhor é muito bem-vindo neste lugar, tá, pastor? Sempre é um prazer recebê-lo neste lugar aqui. Meus irmãos, só para encerrarmos aqui, lembrando os irmãos que na próxima semana teremos a nossa oração 24 horas. Você que foi impactado por Deus, que com certeza isso vai te levar a orar mais, vai te levar a se santificar mais. Então semana que vem esse programa, 24 horas de oração. E semana que vem será a nossa Santa Ceia na sede. O pastor vai estar chegando, vai estar passando mais detalhes, como vai ser, tudo certinho. Mas vai ter a escola dominical aqui na igreja. Somente os obreiros irão para a reunião trimestral lá na sede. Amém? Domingo que vem agora tem o quê? Escola Bíblica. É, a reunião de obreiros que vai ser lá, mas a Santa Ceia vai ser aqui à noite. Amém? Desculpe aí, mas... pessoal, mas o pastor vai estar chegando semana que vem e vai estar passando melhor os detalhes. Glória a Deus, quem vai voltar para casa abençoado por Deus, mais do que já chegou. Deus abençoe a todos nessa noite. Deus abençoe a nossa irmã que aceitou Jesus. Os irmãos vão pegar o nome dela e vai estar, já pegou, já está pegando. E ela vai estar sendo visitada aí pelos irmãos. Amém? E a internet, cadê a internet? Aqui. Antônia Jacinto, de Anápolis, a paz do Senhor. Senhor, toma conta do seu povo. Amém, irmã? Marineia Gonçalves Minassu, boa noite, irmãos e a paz do Senhor. Peço oração para minha família. Isaías Diniz, de Anápolis, eita glória a Deus. Muito bom mesmo louvar a Deus. Gabi, lá de Trofa, Portugal, a paz do Senhor. A paz do Senhor para você também, Gabi. Eni Terezinha, ô glória. Maravilha, minha filha, como Jesus é sua sogra? É? Ó, oh, sua sogra. Juliana, oramos por você, Juliana, fazendo mais um ano, completando mais um ano de vida. Paz do Senhor, meus irmãos, saudades de todos. Obrigado pelas orações, que Deus te dê um renovo na saúde. Adilson Vaz, de Goiânia, nosso irmão Adilson, a paz do Senhor Jesus Cristo, estou em Goiânia, cultuando com a amada igreja, glória a Deus, amém. Eliette Fran, Anápolis, paz do Senhor, feliz demais com Deus pela cura da Sara, nós também, Deus maravilhoso, aleluia, amém. E na cantina tem pipoca de leite ninho, quem gosta de leite ninho? Eu gosto de leite ninho, é uma maravilha leite ninho. Então tem pipoca, sabe aquela pipoquinha com leite ninho em cima, que só Jesus na causa? Os irmãos que encomendaram a pamonha, os irmãos que compraram a pamonha dos adolescentes, vocês estão lembrados disso? Tem que pegar e pagar também, viu? Pega, paga, paga e pega. Ali no finalzinho ali, vocês que compraram, façam esse favor. Amém? Vamos levantar nossas mãos para o alto. Que Deus possa te dar um final de semana abençoado. Esse final de semana é final de semana de carnaval, se eu não me engano, né? É o pior final de semana do ano, irmão, para viajar. Se você puder cancelar, cancela. É muita guerra espiritual armada por Satanás nesse feriado de carnaval. É muita coisa ruim. Então cancela, fica em casa, fica para a igreja, faz alguma coisa, mas não viaja não. Entendeu? Deixa Deus te guardar, faça a sua parte que Deus vai fazer a dele, tá bom? É só um conselho de quem já foi lá do mundo, de quem se converteu em pleno carnaval. Então eu sei do que eu estou falando, eu sei de onde eu vim, eu sei com quem eu andava. Graças a Deus, agora eu estou andando com Jesus. Aleluia. Sua mão para o alto, a bênção apostólica. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te conceda graça. O Senhor volte para ti o seu rosto e te dê a paz. Você que tem essa paz e recebe esta paz, diga amém. Amém, meus irmãos, vamos em paz. Você que foi cheio da glória do Senhor, que essa glória permaneça na sua vida. Domingo pela manhã estaremos aqui para cultuar a Deus, falando de oração. Deus abençoe os irmãos internautas. E até o próximo culto, se Deus assim o permitir. Fiquem todos na paz do Senhor. Reunião com jovens, não é isso? Reunião com jovens, amanhã tarde adoração, 3 horas da tarde. E culto de inauguração lá no Adriana Parque, 7 horas da noite.
Amém.